Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Você tem acompanhado alguns programas de preservação ambiental, algumas pessoas visitando conosco alguns cumes de montanha na região sudeste do nosso Brasil. E aqui, no Parque Nacional do Caparó, no Pico da Bandeira, o programa de preservação ambiental traz também convidados especiais. Vem pra cá, Jonathan! Vem pra cá, Lucas! Jonathan, que é apresentador do programa Revolução Jesus. Lucas, meu companheiro já de montanha. Vivendo conosco aí. Fizemos bastante montanha. O Lucas vivendo conosco desde o começo, essa visita daquilo que é bastidores de programa preservação ambiental e também conhecendo os cumes de montanha do nosso Brasil, por assim dizer. O Jonathan, apresentador do Revolução Jesus, vai estar vivendo conosco essa linda aventura de estar aqui a 2.892 metros de altitude, em pleno inverno, pela primeira vez. Mas gravando também uma matéria especial para o programa Revolução Jesus, não é isso, Jonathan? É isso mesmo, Charles. Nós vamos estar gravando sobre radicalidade versus radicalismo. O programa vai falar sobre isso e eu vou fazer uma experiência radical subindo o terceiro maior pico do Brasil. Já começou então, bem. Já começou bem. Radicalidade. Eu vejo que realmente vai ser radical, vou passar frio, né? Vai exigir muito do corpo, mas também vai me proporcionar uma visão espiritual também, a partir dessa radicalidade física, uma proposta também do Evangelho que é radical. Tá certo, é isso mesmo. Jonathan traduziu muito bem, vai ver essa experiência conosco, gravando também para o programa Revolução Jesus e participando como convidado especial daquilo que é o programa Preservação Ambiental. Lucas, e aí? Já estamos aí há vários meses vivendo esses bastidores de montanha a nível de Serra ali da Mantiqueira e agora trouxe você aqui, fiz questão para o terceiro ponto mais alto do Brasil, que é o Pico da Bandeira. Você que está vivendo essa experiência com a natureza a partir dos cumes do nosso Brasil, e aí, o que você espera visitando esse Parque do Caparó, que é um parque que, como repito, traga um carinho muito especial? Não, então, quando você falou que você ia no Caparó, eu já estava, ô Marcelo, lembra de mim quando você foi pro Caparó, eu quero muito ir, já estou falando bastante tempo na cabeça do Marcelo, mas cara, para mim está sendo maravilhoso, porque eu tenho descoberto que, às vezes, o meu jeito de falar com Deus está na natureza. Sim, eu faço a minha oração, faço a minha liturgia, minha missa diária, mas meu jeito, eu tô descobrindo que cada vez mais Deus fala muito comigo nos fatos. Deus fala muito comigo da natureza, Deus fala muito comigo num amanhecer, numa noite estrelada. Então, pra mim, cada vez mais tá sendo um encontro com Deus. E logo quando a gente chegou, você mostrou pra nós, olhando aqui... A face de Cristo na Serra do Caparó. Então, nossa, é muito lindo, então, já ver a presença de Deus nesse lugar. Então, para mim, está sendo uma maravilha. Eu estou cada vez mais contemplando esse lugar maravilhoso. De carro, seguimos para a Tronqueira pela Estrada Parque. São 6 quilômetros de subida até o nosso objetivo. Vale lembrar que o Parque Nacional do Caparaó foi criado em 1961 e está entre os mais visitados do país. A 1.970 metros de altitude, o Mirante da Tronqueira nos dá uma visão privilegiada dessa região de Minas Gerais e seus contornos. Oportunidade de observar a natureza por ângulos diferentes e desfrutar deste espetáculo tão belo e único. Experiência maravilhosa desse pôr do sol, eu nunca tinha visto um tom de verde no pôr do sol. Enquanto o sol se punha, subia um tom de verde um pouco acima do laranjão. Mas uma experiência única que eu vou guardar para sempre. Contemplar um negócio desse maravilhoso não tem palavras para falar. Como pode todo dia isso acontecer? E às vezes não tem ninguém para testemunhar isso. Isso que eu sempre digo para meus amigos, que cada dia tem um nascer, um pôr do sol diferente. Às vezes não tem ninguém num pico, numa montanha para ver. Todo dia é diferente.
E hoje nós podemos ser testemunha desse pôr do sol maravilhoso. Então, para mim, foi indescritível, sem palavras para falar. Maravilhoso. Acredito que uma das experiências mais belas que eu fiz com a natureza até então. Presenciar o pôr do sol aqui, em meio a esse monte de montanha. Cara, foi fantástico, assim, é indescritível, é espetacular. E isso me leva a rezar, brota um louvor do meu interior. Contemplar o sol, contemplar a natureza, contemplar as montanhas. E naturalmente sentir brotar esse louvor em tudo aquilo que é a criação. Saber que eu faço parte dela e que, como já foi dito, todos os dias isso acontece. Existe um nascer, existe um se pôr do sol. É lindo, maravilhoso. Preservação ambiental, visitando novamente o Parque Nacional do Caparó, iniciando agora a nossa primeira parte rumo ao Pico da Bandeira, que é a trilha até o Terreirão. Nós já estamos a 1.970 metros de altitude. Daqui até no Terreirão, como a placa indica, são 3.700 metros. Uma caminhada tranquila, suave, eu posso dizer assim. Nessa época do ano, que é a época de inverno, que é a nossa janela de montanha, que a gente costuma dizer aqui no Brasil, é a época mais do que propícia para se fazer caminhadas como essa em cumes de montanha. E o diferencial aqui no Caparaó é com certeza o frio. Temperatura agora com certeza, já na casa dos 15 graus, posso até usar essa expressão. E à medida que a gente vai caminhando, a gente vai esquentando. Mas a gente nunca pode deixar de lado aquilo que é a temperatura ambiente. Essa primeira parte da caminhada apresenta poucas subidas e serve para adaptar o corpo à caminhada e também ao frio, sempre em contraste com a vegetação que vai desenhando o nosso percurso. A 200 metros do ponto de chegada do dia de hoje, a casa de guarda do Terreirão, onde gentilmente o parque aqui do Caparaó nos cedeu, onde vamos passar a noite. Até agora nós já percorremos quantos quilômetros, Sérgio? Foram 3.500 quilômetros, e hoje vai ser o nosso ponto de chegada hoje, onde nós vamos passar a noite. Está localizado no último platô anterior ao Pico da Bandeira, como uma grande área de acampamento e que serve de base para quem deseja acampar e conhecer as montanhas do Caparaó. No Terreirão, conseguimos avistar o Pico do Cristal, sexta montanha mais alta do Brasil, e que o programa Preservação Ambiental já teve a grande alegria de conhecer.
friozão, hein, cara? Ó, luva, blusa. Mas tamo aí. Frio não vai desanimar-nos pra subir a montanha e pra conhecer toda essa beleza. Tá sendo fantástico. Cada momento que você sobe, você contempla uma paisagem diferente. É muito bom. Caminhar no Caparó durante o dia, mesmo com o céu nublado e com frio, oferece grandes oportunidades de conhecer e tocar na riqueza ambiental deste lugar. Minutos depois e chegamos à Lagoa Escura, também conhecida como Lagoa da Sombra, um volume d'água permanente que nunca seca e nos apresenta atributos de uma natureza capaz de surpreender. Chegamos até a Lagoa Escura. E essa lagoa aqui no fim de tarde, quando o tempo está todo limpo, de acordo com o Sairo, a gente consegue pegar o reflexo do Pico da Bandeira aqui nessa lagoa. Mas é uma particularidade única aqui do Parque Nacional do Caparó. Então nós fizemos questão de trazer o Lucas e o Jonathan e você também que está em casa para conhecer também essa particularidade. No alto de uma montanha existe uma pequena lagoa. São exatamente 10 para as 3 da manhã e o programa Preservação Ambiental, juntamente com seus convidados, o Sairo, nosso guia, o Aires aí na câmera, estamos iniciando nossa grande aventura, a última parte dessa grande aventura, estando aqui nas dependências do Parque Nacional do Caparó. 10 para as 3 da manhã, nós teremos agora fazendo uma caminhada de quantos quilômetros, ô Sairo? 3.200 km com destino ao Pico da Bandeira. Temperatura na casa dos 8 graus, com sensação térmica entre 4 e 5. Tá ventando um pouquinho só, mas a gente acredita que lá em cima talvez esteja ventando um pouco mais. É claro, a temperatura lá em cima também é bem mais baixa. Quanto mais a gente sobe, mais o frio aperta e o vento também. Ele acaba sendo um grande desafio para quem quer, numa hora como essa, num inverno como esse, chegar até o Pico da Bandeira. O desgaste físico acaba ficando até mesmo em segundo plano. E o vento, ele bate e ele corta mesmo. E é ele que vai
nos provocando e nós dando essa resposta de incentivo para se chegar até lá. Boa! Mesmo à noite, é possível perceber a riqueza natural do parque, onde as características são fortemente influenciadas pelas condições de solo, clima e altitude do maciço do Caparaó. O Caparaó parece nos desafiar novamente, proporcionando à equipe as mais variadas experiências, sensações que, com certeza, ficarão gravadas no coração dos nossos convidados. A placa indica que estamos próximos de cumprir nosso objetivo e antes de alcançar o cume do Pico da Bandeira, a escuridão é ainda mais bela com a neblina, que preenche nosso visual com cenários únicos. São exatamente 5:30 da manhã, temperatura de menos 3 graus. Vento de cortar. Eu tô fazendo questão de gravar todas essas entrevistas, fazer esse programa de preservação ambiental, usando o termo técnico, com um shotgun da própria câmera, adaptado. Para que você possa viver conosco a diversidade daquilo que é a própria fala, mas também o vento, que é muito forte. Estamos a 2.892 metros de altitude. Terceiro ponto mais alto do Brasil, Pico da Bandeira. Repito, temperatura de menos 3 graus, sensação térmica de menos 3 graus, com um vento que realmente faz a gente muitas vezes repensar o que, que eu estou fazendo aqui. Mas eu estou aqui porque eu gosto de dizer que na montanha eu estou um pouco mais perto de Deus. E o Pico da Bandeira, você estando aqui nesse ponto, trazendo esse símbolo aqui, símbolo da nossa fé, não do crucificado, mas daquele que ressuscitou, então traz um significado muito, muito especial. Da última vez que eu estive aqui, eu chorei igual criança, porque nós fizemos a travessia do Espírito Santo para Minas Gerais. E foi um desgaste físico monstruoso, gigantesco. Mas aqui, realmente, se vem do Espírito Santo, se vem de Minas, a emoção ela bate muito forte, porque estar aqui é como se fosse a primeira vez. O vento forte proporciona um verdadeiro balé das nuvens e nem mesmo o frio intenso minimiza a alegria de poder estar em um dos topos do nosso Brasil. Cara, a emoção é muito grande estar aqui. Eu acho que uma das experiências mais belas que eu já tive. E também um dos frios mais fortes que eu já peguei também. A minha história de montanhismo, das montanhas que eu peguei. Mas, cara, você, todo esforço é compensado quando você chega até o fim. E a gente não sabe até onde a gente vai chegar se a gente não tentar. Né? Então é emoção demais de estar aqui e você poder chegar e ver um sinal da nossa fé, essa cruz aqui, é algo muito forte, algo que fala muito bem comigo também. Então, emocionado de estar aqui. Eu acho que todo esforço nosso, todo frio, compensa a hora que você chega aqui. Me perguntei muito o que, que eu iria fazer aqui, além de contemplar toda a beleza. Eu vim me encontrar com Deus e eu me encontrei. A natureza, a criação de Deus, proporcionou essa experiência para mim. Então, acho que fica marcado.
Eu tô muito feliz, cara. Agradeço a equipe do Preservação Ambiental, a Deus, que possibilita com que eu viva essa experiência fantástica. Eu vim aqui para me encontrar com Deus, e é o convite que eu faço a você também. Se encontre com Deus. Talvez você não tenha a oportunidade de subir uma montanha como essa, mas já foi dito que no dia a dia nós temos várias montanhas para subir, nos percalços da vida, nos desafios, e vale a pena subir. Lá no alto tem um Deus que não nos abandona. O Clarão vai anunciando a chegada de um novo dia e desperta a nossa expectativa para mais um espetáculo da natureza a 2.892 metros de altitude. Todo o meio ambiente à nossa volta é um verdadeiro espetáculo observado como em poucos lugares e nos revelam detalhes da beleza da criação. Uma natureza indescritível onde as mãos de Deus parecem repousar constantemente. Daqui de cima, tudo parece pequeno diante de nós, um esforço recompensado através de uma beleza inimaginável. Nossos olhos se perdem num horizonte de montanhas. Durante vários dias, procuramos levar até você um pouco mais de toda a beleza do Parque Nacional do Caparaó, com convidados especiais que tocaram na riqueza e nos desafios junto à natureza. Um local que se tornou exemplo de preservação, com uma das mais representativas áreas de conservação da Mata Atlântica e campos de altitude do Brasil. Até o próximo programa. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.